Maurício Manieri comemora 25 anos de carreira, uma trajetória cheia de sucessos e muitas histórias. Em uma entrevista exclusiva, o cantor fala sobre música, família ou coração e revela como o cantor ajudou Marília Mendonça a realizar um sonho da mãe dela. Registros inéditos desse momento emocionante e tudo sobre a nova parceria de Manieri com um astro da música mundial. Cinco anos de carreira, sonhos realizados. Não é mais sonho nada. Parcerias de sucesso, ter o filho no palco. O caminho para uma carreira internacional e muitas histórias. Como era bom, amor, te ver sorrindo. Ah, que lindo, que lindo. E ter você, paixão pra vida. Algumas guardadas às sete chaves. Como vídeos exclusivos com Marília Mendonça, mostrados pela primeira vez na TV. Gente, ó, tô aqui com essa linda Marília Mendonça. Realizou aqui o sonho. Essas imagens nunca foram mostradas, eram do nosso arquivo pessoal, né? E a Marília ali, ela ficou muito emocionada, né? Porque eu era... A mãe dela sempre escutou muito quando ela era criança. Maurício e Marília Mendonça se conheceram para realizar um sonho da mãe da cantora. A mãe da Marília Mendonça, casamento lindo. E agora ele realiza um desejo próprio, desbravar o mundo com um projeto ao lado de estrelas da música nacional. E internacional. Maurício Manieri abriu as portas da casa dele para o Domingo Espetacular. Chegamos na casa do homem, que está completando 25 anos de profissão, levando alegria para muita gente com suas canções maravilhosas. Vamos lá. Ei, Maurício Manieri. Oi, tudo bem? Como é que você está? Obrigado, viu? Que prazer em recebê-lo. Obrigado por receber na sua casa. Prazer todo meu receber o Domingo Espetacular. É aqui que você compõe suas coisas? Tem o meu piano aqui, velho de guerra, que eu já compus tantas canções nesse piano. Entre os instrumentos, disco de ouro e de platina. E as fotos da família. O irmão Marcelo, falecido em 2004, que foi o grande parceiro no início da carreira. A esposa Isa e o filho Marco acompanham Maurício nos momentos de criação. O músico, ele sempre tem um lugar para compor, um lugar para fazer os seus arranjos, suas ideias, né? E aqui virou um lugar muito especial também. Maurício começou a estudar piano aos 6 anos de idade, cursou engenharia química, trabalhou em uma multinacional, mas desistiu e voltou para o que mais ama fazer. Que bom, né, gente? I was a straight boy. Na sala de jantar, a família completa. Ele e a jornalista Isa Stein, com quem é casado há 14 anos, contam ao filho de 13 uma história inédita. Vocês estavam 3 meses separados? É, separado. O negócio tinha pegado, bicho. A gente não se via fazia, acho que mais. Cara, você vai jantar com essa mulher... E ela tá com a mesma camiseta com você. E a gente não comprou juntos, né? Quando a gente se separou, eu entrei na mesma loja e comprei a camiseta. Ele nunca tinha me visto com a camiseta. E nem eu tinha visto ele com a camiseta. Da mesma cor ainda. O problema é da mesma cor. É. São essas camisetas aí, aqui, ó. Vocês não estão entendendo. Então a gente apareceu com a mesma... Aí eu falei, é pra você estar casada comigo mesmo, hein? A Isa, ela... É a mulher da minha vida, né? E o Marco é dos homens da minha vida também. Cara, se ter uma família dessa é uma bênção inacreditável, gigantesca, né? O valor da família na vida e nos palcos. O Marco já meio que está seguindo os passos do pai. Além das lições ao piano, o garoto participa do novo trabalho do cantor. She's so beautiful, and I tell her every... Ele também representa o pai em uma das canções. Mas você quer saber?
Aos 53 anos, Maurício sabe que chegar aqui não foi fácil. Em setembro de 2020, mês em que completaria 50 anos, um infarto marcou a vida do cantor. Cara, a morte está na tua frente, né? Falei, Isa, acho que não tô muito legal, não. Vou para o hospital. Aí tava sentindo uma dorzinha aqui, meio do peito, né? Uma falta de ar, né? Aí quando eu cheguei lá, o cara já me internou imediatamente ali, né? Falei, realmente tá problema sério aí. É bom demais estar vivo, gente, pelo menos. Mas Maurício Manieri se recuperou. Por quê? Por quê, Maurício? É primavera. Viu uma nova estação nascer e voltou aos palcos, cheio de amor no coração, claro. Dia de cada vez, né? E assim, é muito bom. É muito bom porque a vida é uma grande oportunidade, certo? O primeiro disco foi gravado em 1998. No ano seguinte, a canção Minha Menina virou tema de novela e abriu os caminhos para outros grandes sucessos. E desde aquela época, sabe quem virou fã de carteirinha do cantor? Ruth Dias, mãe da cantora Marília Mendonça. Olha, tem um vídeo especial pra você assistir aqui, ó. Põe aí. Gente, ó, tô aqui com essa linda Marília Mendonça aqui. Realizou o sonho da minha mãe hoje, juntamente o meu sonho. Queria agradecer demais. Uma graça de família linda aqui, o casamento maravilhoso da Ruth. Espero estar perto de vocês sempre. É, Marília me convidou pra cantar no casamento dela, da mãe dela, né? E foi um momento muito, muito especial, sabe? Que eu conheci uma artista maravilhosa, uma super cantora, né? E Marília Mendonça cantou junto com a mãe. E quando eu chego lá, ela veio conversar comigo, era uma surpresa pra mãe, nós ficamos conversando no carro, eu e a Marília Mendonça, sabe? E ali era como se fosse talvez um irmão mais velho ou um pai conversando com o filho, assim, né? Eu podendo falar um pouco da minha experiência dentro do meio artístico, né? Da carreira, né? E tudo mais. E fiquei lá conversando. Falei, olha, a carreira artística assim, engraçado, ó. Faz assim, faz. Toma cuidado, né? Sabe aqueles conselhos, né? De irmão mais velho, vai, sei lá. De um tio, né? E eu fiquei fã da Marília naquela noite, né? E depois essa perda, né, que a gente teve, né, no Brasil, né, com essa artista linda, maravilhosa, né? Vem me dar seu amor, vem que eu quero. Marília Mendonça chegou a gravar a música Bem Querer, de Maurício Manieri. Meu bem querer. Pois é, entre famosos e anônimos, o fã-clube de Maurício só cresce. O DVD Romantic Classics, gravado em junho deste ano, já atingiu mais de 100 milhões de visualizações. O espetáculo Classics é uma mega superprodução, né? E onde eu quis resgatar músicas que fizeram parte da minha história, da história da minha vida, né? Músicas que fizeram e fazem a plateia cantar e dançar a noite inteira. O show com quase 20 mil pessoas em Manaus é a prova do sucesso. E as parcerias com artistas nacionais, como Paula Fernandes. É uma coisa realmente que me enche de orgulho tá podendo realizar isso nesse momento. Graças a Deus, né? E artistas internacionais. A turnê que está rodando o país tem participações especiais, como a do cubano John Secada. Cara, é espetacular
e um cantor maravilhoso. Isso transparece muito para o público, né? Você está fazendo agora realizando um sonho seu. Sim, com essa turnê, com esse espetáculo do Classics. Tem muita coisa para você pela frente ainda, é óbvio, falta alguma coisa no seu caminho profissional? Eu acho que eu já sei uma coisa que eu quero em relação à minha profissão. E é uma carreira internacional, né? Maurício Manieri se reinventa ao longo dos anos. E agora segue do Brasil para o mundo. Prazer recebê-lo aqui em casa, viu? Uma honra bater esse papo. Uma honra minha, tá? De poder falar com o teu público, o público do Amigo Espetacular.